Mas, quer dizer, a família tem sempre essa pretensão, né? Eu quero o bem do meu filho. Querer o bem do meu filho é designar para ele. Se o pai é médico, quer que o filho seja médico. Se o pai... E se o pai não é nada, como era o caso do meu pai, quer que o filho seja advogado. Para ele continuar não ser nada. Mas com um título. Você não ser nada com um título. Não é? Porque dá uma certa importância, né? Se você não é nada simplesmente, é uma coisa. Mas se você não é nada e apresenta um título, é como hoje quem faz universidade do Brasil. Não é nada, mas é da USP. Não é nada, mas é da UERJ. Quer dizer, você não é nada diplomado. Qual foi a faculdade que você fez? Aqui? É a Direito. Aqui foi a... Era na Rua do Catete, a Faculdade de Direito do Rio de Janeiro. E fiz a Faculdade de Filosofia. Um luxo. Fiz o jornalismo na segunda turma que houve do curso de jornalismo na Faculdade de Filosofia, ali na Esplanada. Francisco? Ah. Ali na Esplanada, ali, ao lado da Livraria Francesa. Ali. E... Ao lado da Aliança Francesa. Ao lado da Aliança Francesa, é. Só que quando é? Em 1948 eu fiz o... Estava estudando para o vestibular. 49, entrei para a faculdade, terminou em 53. Nesta faculdade, eu tenho como colegas Armando Nogueira, que depois me levaria para o Diário Carioca, Humberto Franceschi, quem mais? Sujeitos ótimos. Tinha um, por exemplo, Zacarias, filho de uma senhora nordestina, uma senhora maravilhosa. Ele se vestia muito bem e teve essa coisa fantástica. Nunca trabalhou. Vivia com aquela elegância e numa disponibilidade permanente. Até a mãe dele tem uma história muito interessante, que um dia foi um mendigo na casa dele. Ele morava nas Laranjeiras e tocou pela porta dos fundos, né? Que as pessoas, numa sociedade de classes, um sujeito pobre não entra, não toca a campainha na porta da frente, ele corre pelos fundos. Aí ela abriu, a mãe do Zacarias abriu, e ele estava pedindo alguma roupa, alguma coisa. Aí ela disse, olha, eu talvez tenha um sapato do meu filho. Que número o senhor calça? Aí o cara falou, de 38 para cima, qualquer número. Quer dizer, o problema dele não era ter número, era caber no pé. Eu achei... Esse era o Zacarias, foi meu colega da Faculdade de Direito. Então você vê que com esse tipo de gente, é muito enriquecedor, quer dizer... Eu, sabe, eu estudando aqueles trecos na Faculdade de Direito, que não me diziam nada. Pois é, direito romano me interessava porque implicava em história. Então, como eu gostava, tinha essa curiosidade de coisa, eu gostava Mas quando entrava em processo, quando começou um processo penal, que coisa triste. Sabe? Artigo por artigo do código e tal. Direito internacional também tinha um certo interesse, porque era... implicava na coisa da evolução do direito na área internacional, tal. Mas aí, felizmente, como eu tinha colega, por exemplo, no caso Humberto, ele era fotógrafo. E quando a gente se formou, claro, cada um foi para o Zacarias continuou a não fazer nada com o diploma, não é? Mas nós, cada um teve que arrumar alguma coisa para ganhar um dinheiro, né? Então, eu continuava em casa explorando a minha mãe, né? Mamãe, caiu o botão aqui, ela me pregava. Você já reparou que o filho nunca considera que quando a mãe prega um botão, ela está fazendo um serviço. E não é remunerado. Não é? E ele se vale do serviço da mãe dele a vida toda e não pensa isso.
e só pensa que ele disse assim: mãe, prega aqui esse botão para mim, mãe, olha, comprei uma camisa, a manga está comprida, mas sem curta para mim. Aí a mãe vai lá, tira trabalhosamente, que tá, para encurtar a camisa. Ele não considera isso, né? Tio, você é filho único? Não, eu tinha duas irmãs, tive duas irmãs, uma faleceu até há pouco tempo. E aí, com o Humberto, eu começo, como eu era colega, tinha na Faculdade de Direito também do Armando Nogueira, o Armando Nogueira tinha começado no Diário Carioca, como repórter. E achou que eu tinha jeito e tal, e me chamou, eu entrei como no Diário Carioca em 1950 e... fim de 52, início de 53, como, assim, como estagiário, né? Fui lá para ver se dava certo e tal. Eu, como tinha querido ser jornaleiro quando era menino, e jornalista é uma coisa parecida, né? Um vende jornal, o outro faz o jornal. Aí eu sempre tive esse espírito muito aberto, muito curioso, que é fundamental para um jornalista, né? A curiosidade. Você que sempre quer saber, faz pergunta, eu pergunto é para saber e tal. Embora hoje a jornalista fala mais que entrevistada, mas em todo caso. Aí eu começo no jornalismo.